O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires, chegando mais uma vez e chegando sempre com novidades. Hoje nós temos o Dr. Cristiano Barzon, ele que é da Laboderme. Então, temos a matéria com ele, é uma matéria muito bacana. Na sequência, eu estou no Colégio Agrícola de Foz do Iguaçu. Hoje nós viemos aqui para falar sobre punk. Você sabe o que é punk? Então, fiquem ligadinhos, porque aqui vai surgir um bate-papo muito gostoso, ok? Eu vou para o comercial e eu volto já já com o Dr. Cristiano Barzon, ele que é da Laboderme, a farmácia de manipulação Umuarama. Abra uma poupança, ouve Poupe a Besta. São milhões em prêmios, entre nessa festa. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Já de volta do nosso comercial, então vamos conversar com o Dr. Cristiano Barzon, que já está aqui comigo, e vamos falar então sobre este assunto tão importante. Boa noite, doutor. Boa noite, Tamires. Mais uma vez, obrigado por esse espaço maravilhoso, né, para a gente trazer mais esse tema de grande importância, né? Muita dúvida no dia a dia que a gente tem, e às vezes é importante ter espaço como esse, né, para a gente atingir mais pessoas, né? Onde a gente consegue tirar a dúvida de muita gente, né? Então, que é verdade. Mais um assunto de grande relevância aí. Verdade, gente. Depois, você quer falar sobre esse produto? É, esse daqui, na verdade, é o ômega 3, né? Indicado por nutrólogo, viu? Isso, não é um simples ômega 3, ele tem um teor altíssimo de DHA, é 50% de DHA, né? Então, numa cápsula de 1.000 miligramas, você tem 500 miligramas de DHA, né? E você tem 200 miligramas de EPA, né? Então, qual a função principal desse ômega? Principalmente parte neurológica. Então, ele vai atuar principalmente em assuntos relacionados à parte de memória, cognição, concentração, né? E também na parte anti-inflamatória, prevenção de doenças cardíacas, né? Colesterol, triglicerídeos. Mas o foco principal é na parte neurológica. Tudo que a gente fala relacionado a DHA alto, é parte neurológica, né? Tudo que a gente fala EPA alto é parte de colesterol, triglicerídeos, prevenção de doença cardíaca. Então esse é um produto que ele tem muito a ver com parte neurológica. Ele vem trazer esses benefícios relacionados à parte neurológica, né? Você está bem preparado então com a nossa farmácia de manipulação com todos os produtos? Sim, com certeza. E esse aqui faz parte da linha Natural Séries, né? Uma linha Natural Séries. De suplementação nossa, né? Além do ômega 3, a gente tem vários outros produtos. Hoje são aí em média de 12 a 18 produtos, né? Mais aqueles que estão sendo estudados também. Então, uma linha que está se ampliando a cada mês aí. Verdade. E é muito importante você estar sempre antenado com o seu nutricionista, nutrólogo. Eles vão indicando produtos maravilhosos para você, tá bom? Então, vamos lá então com a nossa... O que são cápsulas gastroresistentes, doutor? Na verdade, cápsulas gastroresistentes, Tamires, é uma outra coisa que está no nosso dia a dia. É, né? Mesmo? Exatamente. Então, assim, muito se utiliza a cápsula gastroresistente, né? E aí existe aquela dúvida do cliente, né? A dúvida do paciente, né? O que é cápsula gastroresistente? Para que serve? Então, às vezes, no dia a dia, você não consegue tirar a dúvida de todo mundo, né? Ah, sim, com certeza. Mas a gente acaba dando atenção para todos aqueles que realmente requerem a dúvida ali no balcão, no atendimento, né? No consultório ali. E a gente acaba tirando. Então, achei interessante trazer esse tema para cá. Ótimo, né? Excelente. A gente consegue levar para uma dimensão maior de pessoas, né? Porque a cápsula gastroresistente, ela não é somente uma cápsula que vai atuar na proteção do estômago. Ela vai muito além, né? A gente vai falar daqui a pouquinho sobre isso, né?
Mas quando você olha para a cápsula gastro-resistente, é uma cápsula branca, aparentemente muito parecida com qualquer cápsula. Uma cápsula comum, vamos falar assim. Exatamente. Mas ela tem um polímero ali, que é o grande segredo dela, é um polímero de origem vegetal, né? Que faz a total proteção dessa cápsula, tornando ela mais resistente, né? Para que ela possa passar pelo ácido do estômago. Você percebe que é um ácido realmente forte, né? Então ela consegue passar de maneira intacta ali e vai até o intestino delgado ali, o duodeno, para onde esse produto realmente tem que ser absorvido. Então olha o grau de importância de uma cápsula gastro-resistente. É todos os produtos que precisam da cápsula gastro-resistente? Não, né? Grande parte deles não necessita, né? Porque assim, nós temos um pH, Tamires, no nosso organismo, que em determinados lugares ele é mais ácido, em determinados lugares ele é mais básico, né? E o medicamento, ele depende muito desse pH para ser bom absorvido. Então, quando eu falo de estômago, eu estou falando de um pH 1.5, por exemplo, extremamente ácido, né? Quando eu falo ali do duodeno, intestino delgado, nós estamos falando de um pH mais básico, uhum, né? Um pH que chega a 4, 4,5, né? Às vezes até um pouco mais, depende muito do que eu me alimento ali, depende muito de cada paciente, né? Então, grande parte dos medicamentos, eles são melhores absorvidos no intestino e não no estômago. Olha que interessante isso. Então, se eu sei que ele é melhor absorvido no intestino e não no estômago... Que é o nosso segundo cérebro. Exatamente. Eu preciso fazer com que esse medicamento seja degradado, essa cápsula, lá no intestino. Ela não pode ser aberta no estômago. Ela precisa ser aberta lá no intestino. E para ela passar pelo estômago e não ser aberta, ela precisa realmente ser muito resistente. Então, por isso que se chama cápsula gastro-resistente. Eu vou passar pelo estômago, não vou sofrer ação do ácido e vou chegar intacto no intestino, onde ela vai abrir e liberar todo o princípio ativo ali que realmente é necessário para fazer todo o efeito do medicamento. Se caso abrir no estômago, já não faz o efeito esperado. É, uma por causa do pH, né? Às vezes os medicamentos têm um caráter muito básico, então em meio ácido não vai ter tanta absorção. A gente vai falar um pouquinho lá na frente, não só na proteção do estômago, né? Mas na proteção do ativo que a gente acabou de falar, é importante a cápsula gastro-resistente. Mas, por exemplo, um diclofenaco de sódio, né? Ele é extremamente irritante para a mucosa gástrica, então ele não pode ser absorvido no estômago, senão a dor de estômago, quando se toma o diclofenaco, ela acaba sendo maior. Então eu preciso que ele seja gastro-resistente para que ele seja absorvido lá no intestino. É essa questão também de uma cápsula ser bem produzida. Exatamente. Então qual que é o nosso grande objetivo aqui, desde o nosso primeiro encontro e tudo mais? É justamente levar para as pessoas a importância de se escolher realmente o produto certo. O produto certo. Porque quando a gente fala em medicamento, quando a gente fala em alimento, nós estamos falando em produtos que têm uma relação direta com a nossa saúde, né? Uma coisa é o meu celular, uma coisa é a minha bicicleta, a minha roupa, o meu sapato, né? Não tem uma relação direta com a saúde, né? Agora, outra coisa é o que eu estou ingerindo, né? O meu alimento, o meu suplemento, o meu medicamento. Então, pode ter uma relação muito direta com a saúde, né? E quando a gente fala em medicamento, e as cápsulas gastro-resistentes, elas são muito utilizadas para medicamento também, aí a gente está falando de antidepressivo, por exemplo, nós estamos falando de medicamentos analgésicos que agem no sistema nervoso central, que são utilizados muito para dor, na ortopedia, né? Então, medicamentos de grande importância, né? Então você tem que ter uma atenção muito especial. Então por isso que a gente traz esse tema como mais um do tema, né? Para que as pessoas entendam realmente o quanto é importante escolher o local certo para se comprar o teu medicamento, né? O quanto é importante escolher o profissional certo, né? Que vai fazer o diagnóstico, a prescrição. Então tudo que está relacionado com saúde diretamente, né? É de extrema importância, né? Às vezes é interessante a gente economizar em várias coisas, dá pra gente economizar. Mas quando a gente fala em medicamento, em suplemento, em alimento, a gente precisa pensar muito nessa questão. Na qualidade de vida, né? Na qualidade. E a qualidade do medicamento, do suplemento, ela tá muito diretamente relacionada ao valor, né? Então assim, é um pouquinho mais caro, mas vale a pena, né? Porque realmente você não vai ter um transtorno maior que você vai ter que gastar muito mais depois, né? Então isso a gente fala muito no nosso dia a dia também, né? Quando a gente vai realizar uma compra, né? Então assim, você tem ali matéria-prima de tudo quanto é valor, né?
Então, uma única matéria-prima, ela pode ter diferença de 100, 200% de valor. É muita coisa, né? Então, assim, a importância e a característica e a política que a Labordem sempre teve, né? Assim como a Natural Séries, de trazer sempre o melhor, porque a gente sabe que isso aqui no dia a dia vai fazer muita diferença, né, na vida das pessoas. E a cápsula de ácido resistente é um desses componentes, né? A gente já falou sobre matéria-prima, sobre ativos, a gente falou sobre esse cliente, a importância deles, né? Então, assim como a embalagem, né, é importante, a cápsula também é de grande importância, né? A gente precisa entender que eu preciso de uma cápsula de extrema qualidade para que eu possa ter esse efeito que eu acabei de falar para você. Senão ela vai se romper no estômago, né? Eu vou levar o paciente a ter uma dor. E é verdade. Aquele medicamento não vai chegar na quantidade certa na corrente sanguínea, não vai promover o efeito correto, né? Então os médicos, eles fazem muito isso, eles sabem muito isso, né? Todo prescritor, muitas vezes ele já passa ali, essa fórmula eu quero na cápsula gastroresistente, né? E muita coisa que às vezes não está na cápsula gastroresistente, a gente, através da literatura, dos estudos, sabe que é necessário. Então, independente se vem na prescrição ou não, ela vai como cápsula gastroresistente, né? Então, isso aí cabe muito a toda a equipe de pesquisa, desenvolvimento, de P&D, farmacêuticos, né? Que estão se atualizando constantemente para entender realmente a importância de tudo isso. E o objetivo principal é o resultado final do paciente. É ele chegar uma semana depois, a pressão controlada, ele chegar uma semana depois, aquela dor passou, ele chegar 2, 3 meses depois, o colesterol diminuiu, o ácido úrico diminuiu. Então é esse resultado que realmente importa para nós, né? Por isso que eu falo sempre, sempre ter uma farmácia séria na sua vida, que você sabe que é. Porque tem muitas farmácias de manipulação, assim, eu vejo pela minha família, que fez tratamento tempo e não fez efeito nenhum. O que aconteceu? Todo ramo, né? Todo ramo a gente exatamente, fala, né? Você tem que saber onde manda manipular seus produtos. O interessante em tudo isso, doutor Cristiano, o senhor falando das cápsulas gastroresistentes, é quando o médico prescreve o manipulado. Você falou assim, às vezes o manipulado fica, o valor fica um pouquinho mais alto do que você ir lá na farmácia comprar. É que no manipulado, em uma farmácia de confiança, ele mandando manipular é porque ele sabe, ele precisa pôr algo mais naquilo tudo. Por isso que daí a cápsula gastroresistente entra no jogo. Exatamente. E a questão da personalização também, né? Também. Eu não posso analisar um paciente de 20 anos que tem 40 quilos como sendo a mesma coisa de um paciente de 50 anos que tem 80 quilos, por exemplo, né? Então, assim, a manipulação, ela proporciona isso, né? A personalização. Então, para você eu vou te passar 50 miligramas daquele ativo e para ele eu vou passar 75, né? Então, a manipulação proporciona essa diferenciação, essa flexibilidade na dose, né? E a cápsula gastroresistente vai com tudo isso, né? Então, a importância dela em tudo isso, né? Aquele paciente que já usa muito medicamento, né? Que ele tá já com o estômago já um pouco sensível, né? Então, a cápsula gastroresistente, além dessas principais funções que a gente comentou, ela vai muito além disso aí. É porque você tocou num assunto muito importante. Tem pessoas que tomam tantos medicamentos que eles já estão com o estômago machucado, né? Todo mundo gosta do estômago machucado. Eis a questão dessa cápsula maravilhosa e abençoada aí que veio para dar uma ajuda muito importante. Exatamente. Para todos nós, né? Porque a partir do momento que você começa a tomar muito medicamento e você não tem cuidado com o estômago, vai te machucar uma hora dessa. Mas quem toma medicamentos contínuo. E é da característica de muitos medicamentos, de muitos fármacos, de muito ativo, promover esse desconforto. Exatamente, né? Então, desconforto. Mesmo que você nunca tomou medicamento, mesmo que você não toma, mas que vai tomar um analgésico forte, um anti-inflamatório forte, aquele fármaco, ele tem muita probabilidade de promover um problema futuramente em você. Então, você fazendo um revestimento, você evita muito disso, né? Você acaba fazendo um trabalho preventivo também, né? Doutor Cristiano, essa cápsula, né? Gastroresistente, se eu for no meu médico, no meu gastro, no meu nutrólogo, como aconteceu e ele pediu, né, para mim os manipulados, você fez tudo e eu gosto de manipular com você porque eu sei que eu vou ter um produto sério e do jeitinho que ele pediu. Até houve uma situação que eu falei para ele, não, ele é o cara mesmo, sabe? E muito prestativo e rápido também. E
se me receitar alguma coisa, falei assim, mas dá para mim fazer na cápsula gastroresistente? E daí? Sim, sim. Normalmente o prescritor ele tem total conhecimento. Ele já sabe. Sim. E ele mesmo pode prescrever. Então, se o médico pode prescrever, no caso, fala assim, olha, eu queria que você fizesse com cápsula gastroresistente. Toda a demanda de receituário, né, onde a gente utiliza a cápsula gastroresistente, é graças ao profissional prescritor, ele realmente entender tudo aquilo. Ele tem que saber, né? Exatamente, ele sabe. Tem por obrigação. Domínio, ele escreve na própria receita, eu quero em cápsula gastroresistente. Ou eu quero em cápsula revestida, né? Então tem a mesma pronúncia, né? São sinônimos, né? Então o profissional prescritor tem total conhecimento em relação a isso. Verdade. Doutor Cristiano, eu já me deparei com pessoas assim que fazem um tratamento grande, coisa assim, e dela pegar a cápsula e ela abrir a cápsula, tirar o produto, o pozinho que está ali, né? Que é um pozinho, né? Que vai ali dentro. O que, que você tem para falar a respeito disso? Eu não quero a cápsula. Falaram assim, eu falei assim, mas como que você faz isso? Para que eu vou ingerir plástico? Na verdade, a cápsula ela é feita de um material à base de gelatina, né? Então, assim, que não tem nada a ver com plástico. Não tem. E outra, ela não tem absorção nenhuma, né? Se você pegar uma cápsula vazia, por exemplo, se quiser fazer um teste, vou pegar uma cápsula vazia e colocar na boca, ela derrete em vai desmanchar. Segundos. É. Então, assim, ela é realmente eliminada nas fezes. Ela se abre, elimina o princípio ativo e é eliminada nas fezes. O organismo não tem contato praticamente nenhum com aquilo, ela não tem absorção. Uhum. Né? Então, assim, o correto é nunca abrir a cápsula. Né? Já ouvi falar isso. Né? Justamente por tudo isso que a gente comentou. Né? Tem medicamentos, Tamires, que ele já começa a ser absorvido na saliva. Né? Então, assim, você toma o medicamento ali, ele já começa a ser absorvido na saliva, esôfago, estômago. Então, assim, é de extrema importância que utilize a cápsula. Existem alguns casos extremos, né, de pacientes com vários problemas estomacais ali, né, onde você utiliza o sublingual, né? Então, hoje você já tem o sublingual por isso. Ela é uma cápsula diferente, né? Ela é uma cápsula feita de tapioca, onde você introduz o fármaco dentro dela e você coloca debaixo da língua. Então, ali vai ser absorvido todo o fármaco sem passar pelo estômago. Então, isso aí é utilizado muito para quem quer resultados mais rápidos, mais eficazes, pacientes que às vezes têm algum tipo de problemas e sensibilidades no estômago, né? Para fármacos que são melhores absorvidos naquela via de administração, né? Então, você tem a cápsula sublingual. E você tem depois várias outras apresentações. Você tem o supositório, né, que você não utiliza do estômago para poder passar. Verdade. Você tem a questão do injetável, né? Então você tem uma série de apresentações, cada uma para cada necessidade. Quando a gente fala em cápsula, é porque realmente o fármaco precisa estar ali, né? Então é interessante que faz a ingestão da cápsula. Alguns casos extremos, por exemplo, de pessoas com muita sensibilidade no estômago, às vezes o médico pede para abrir a cápsula, né? Para tomar o pó. Ou seja, é melhor assim do que às vezes não tomar. Tem pessoas que têm muita dificuldade de deglutir, né? Não conseguem engolir. E às vezes a dose que está sendo administrada para ela é uma dose alta, onde eu preciso de uma cápsula grande para colocar tudo aquilo. Então ela não consegue engolir. Então vamos abrir a cápsula, colocar na água ali ou no suquinho e vamos fazer a ingestão. Vai ter um efeito também, com certeza, né? Mas não tanto quanto você deixar ela fechadinha e ela arrastar o fármaco para o local onde é o correto. Você falando sublingual, essas coisas todas, eu comprei na Laborderme um produto, umas gotinhas. Porque se eu tiver qualquer coisa, gente, eu perco sono com facilidade. Eu perco sono muito fácil, meu sono é muito levinho. E daí um dia eu ouvi a doutora Josiana ali veio no meu estúdio falando sobre as gotinhas. Gente, 4 gotinhas embaixo da língua, que é o sublingual que a gente fala. A minha pergunta é a seguinte: por que? Eu lembro que ela falou. 4 gotinhas sublingual e deixa ali. Por quê? Por que o sublingual parece que absorve, que é uma coisa mais rápida, é uma coisa assim mais delicada? O que que acontece? É, na verdade, a gente dorme muitíssimo bem, gente.
É, na verdade, é um local extremamente irrigado, né? Ou seja, tem muitos vasos sanguíneos ali. Verdade, é cheio de veinhas, então, né? Muitas veinhas. O poder de absorção, cair na corrente sanguínea, né? A velocidade de absorção é muito rápida, uhum. né? Isso aí acontece muito com fármacos que muitas vezes são degradados no ácido clorídrico do estômago. Então, se eu tenho um medicamento, ou uma linha de terapia, né, homeopatia, ou às vezes florais, onde eu realmente eu tenho a degradação dele pelo ácido clorídrico, ou seja, eu vou perder parte dele se eu ingerir, então eu faço a administração sublingual. Então, ele vai cair na corrente sanguínea com uma velocidade muito mais rápida, meu organismo vai aproveitar muito mais a quantidade que eu necessito dele do que se eu fazer realmente a questão de estar ingerindo, passando pelo ácido ali e tudo mais, que eu vou perder um pouco mais e vou acabar sendo neutralizado. Então, tem muitos produtos que a via de administração exclusiva é sublingual, justamente por causa desses efeitos de primeira passagem que a gente fala. Não, e o especial e o gostoso em tudo isso é um produto natural, né? Natural. Exatamente. Gente, eu nunca tomei um comprimidinho para dormir, uma coisinha qualquer, uma depressão, coisa assim. Que quem acompanha a minha vida sabe que eu passei assim por muitos problemas assim, com perdas, né? Filha, pai, tudo. Mas eu nunca tomei nada. Exatamente. Sempre aquele produto natural, agora eu estou com essas gotinhas da Laborderme, gente, está na cabeceira da minha cama. Eu deito e já coloco as gotinhas ali e fico. É gostoso demais, você tem um sono gostoso, tranquilo, sereno, sabe? É tudo de bom. Se você tem esse probleminha às vezes, também não dormir bem, faça na Laborderme e peça. É bom demais. É, hoje você tem profissionais. Aliás, não médicos. Só isso, como muitas outras coisas. Você tem profissionais médicos hoje, né? Médicos mesmo de CRM, especialistas só em homeopatia. Então, né? Gente, então, é ou seja, bom. Ele trabalha o dia todo com todos os seus pacientes, com uma gama de doenças e problemas só através da homeopatia. Né? Então, assim, existem várias linhas, né? Os florais, eles querem dizer alguma coisa, a homeopatia, a fitoterapia, né? Que hoje está sendo muito utilizada, tanto em receituários, né? Às vezes em combinações com produtos mais químicos, se utiliza mais o natural. Então, hoje todo mundo está em busca disso, né? Algo que me traga bem, mas que realmente não me deixa um efeito colateral, não me deixa, assim, uma sequela lá na frente, né? Então, esse é o caminho. Bom, nosso tempo acabou. Muito, muito, muito obrigada por você estar no programa da Tamires mais uma vez, trazendo os seus conhecimentos. E é um orgulho muito grande para nós termos a Laborderme, a farmácia de manipulação no programa da Tamires há mais de ano. É muito gostoso essa parceria, muito bom mesmo. Te deixar à vontade aí para você deixar aquele recado legal para o pessoal. Quero deixar um abração para todo mundo, né, que está em casa, para toda a equipe ali da Laborderme, Export, Natural Séries, nossos clientes, fornecedores, né, todo mundo que está envolvido com esses negócios. Né. Um abraço bem forte lá para a Vanessa, para o Cristiano Henrique, que está assistindo a gente, né, mais uma vez. Estão sempre ligadinho ali na TV. E mais uma vez agradecer você, né, por esse momento maravilhoso. É um feedback muito legal que a gente tem no dia a dia, né, através do programa. Né. Então, assim, a gente vê que realmente tudo aquilo que a gente está trazendo aqui é de grande importância na verdade, vida das pessoas. Verdade, sempre. Porque muitas vezes elas não têm essa noção, né? Então, cabe a nós profissionais estar trazendo isso, né, de uma forma clara, de uma forma onde ela passa de fácil entendimento, né? Onde eles possam realmente estar entendendo. E aquele que quer se aprofundar um pouquinho mais, conhecer mais a fundo cada tema nosso, a gente está à total disposição. Mas você tem as plataformas também ou não? Tem? Sim, tem ali um Instagram, tem ali um Facebook, né? Os próprios canais ali do WhatsApp também. A gente usa muito o WhatsApp, né, para tirar dúvida, né? A gente sempre fala que o nosso WhatsApp, ele não é um robozinho ali que só passa preço, né? É praticamente uma consultoria, né? É tudo que a gente faz hoje ali na frente, no atendimento, a gente procura fazer no WhatsApp também, né? Então, o WhatsApp é de muita importância para a farmácia. Verdade, também, sempre, né? Para nós também. A farmácia de manipulação, ela não tem ali um produto pronto, né, Tamires? Tudo é personalizado, né? Então, cada receita que chega é uma nova, uma nova situação, né? Então, é diferente de você pegar um produto da prateleira ali e passar o preço rápido, né? Eu sempre falo, o WhatsApp das farmácias de manipulação, ele é um pouco diferente, porque você necessita justamente de ter todo esse conhecimento, né, para que você possa levar o preço e a informação correta para o nosso paciente, para o nosso cliente.
É verdade, gente. É tudo isso e muito mais. A Laborderm é uma farmácia de manipulação preparada para atender vocês em todos os segmentos. Então, precisou, é só chegar. Vocês acompanharam essa matéria super importante com o Dr. Cristiano Barzon, né, sempre deixando o seu recado. É uma farmácia de manipulação de confiança. Já tem 33 anos aí com maior sucesso e já levando seus produtos para fora, né? Eu vou para o comercial e eu volto já já, diretamente do Colégio Agrícola, com meus entrevistados. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais louco. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou num lugar completamente diferente. Estou fora daquilo tudo que eu faço, que é saúde. É hospital, é clínicas, muitas coisas diferentes. Eu estou no Colégio Agrícola, aqui de Foz do Iguaçu, no dia de hoje. E hoje nós vamos falar sobre punk. Você sabe o que é punk? Então, fiquem aí, porque o assunto é bem curioso, é bem interessante e eu tenho certeza que vai agradar a todos. Eu fiz comentários a respeito da matéria que eu iria fazer, o pessoal falou assim, ah, me manda o link, manda o link. Então, a gente percebe que há um interesse muito grande, né, por este assunto. E agora eu vou conversar com Maristela Serafini, diretora do CEMEI, Celeste Sotomayor. Tudo bem contigo, minha querida? Tudo bem. Ai, que mulher bonita. Obrigada. Muito obrigada. Maristela, me chamou muito a atenção quando o Wilson falou para mim a respeito de punk. Eu disse, mas o que é punk? E daí, o que, que você tem para me falar a respeito do punk? Depois nós vamos conversar com outras pessoas a respeito do assunto. Bom, como você falou, também venho do sítio e sou uma pessoa apaixonada por coisas da roça. É bom, né? Muito bom. E as punks são o quê? São plantas alimentícias não convencionais, que normalmente não se cultiva na nossa horta normal, né? E elas são encontradas em vários locais. A gente, eu hoje como gestora da unidade do CEMEI Serra Celeste Sotomayor, a gente tem percebido o quê? Que as crianças estão com uma seletividade muito grande na alimentação. E há um tempo atrás nós tivemos uma conversa com o Will que ele nos trouxe essa questão de dizer para nós assim, olha, tem vários tipos de plantas que não são convencionais que têm um teor nutritivo elevado e a gente pode estar utilizando essas plantas e incluindo na alimentação escolar das crianças para fazê-la com que fique mais rica, né? Até mesmo para ajudar na saúde dessas crianças. Principalmente onde tem a merenda escolar. Exatamente. Dá para enriquecer a alimentação das crianças. É isso mesmo. O intuito do uso das punks no espaço do CEMEI, o plantio, o cultivo, é fazer aulas dinâmicas, atividades dinâmicas, mas o mais importante que tudo é acrescentar na alimentação escolar, fazendo com que essa alimentação fique rica e cheia de nutrientes. Exatamente. E que as crianças levem isso para casa, para os pais, né? Vão dar aula para os pais, com certeza, que a criança presta muita atenção. E o gostoso dos pratos nutritivos é saúde, né, gente? É saúde no seu prato. É lidar com flores, né? Com certeza. Nós temos uma variedade imensa, né, de punks. Então, nós temos as flores da capuchinha, que são lindas, que deixam o prato todo colorido. Nós temos o hibisco vermelho, que a gente já fez um arroz colorido. O feijão borboleta, que deixa o nosso arroz azul, que as crianças chamam de arroz dos Smurfs. Então, assim, várias coisas que são muito legais e que isso também incentiva essa alimentação saudável. Agora, qual recadinho que você daria para os pais, Maristela, que estão aí acompanhando a nossa matéria no dia de hoje, a respeito deste assunto? Porque muitos pais, às vezes, não levam em consideração o que as crianças falam, né? E o que elas falam, às vezes, é muito sério e que deve aproveitar.
Bom, o que a gente diz sobre isso? A gente percebe que a família, nesse tempo de correria que eles têm, eles não conseguem fazer uma alimentação muitas vezes adequada. E a Panques, ela vem para acrescentar o nutriente. Então, ela é fácil de encontrar, é uma planta fácil de colocar na alimentação. E assim, as crianças lá no CMEI, elas vão aprender sobre tudo isso. Então, o nosso intuito é realmente disseminar essa ideia e mostrar para as famílias que elas têm a possibilidade de fazer essa alimentação ficar rica com coisas muito simples. Exatamente, coisas simples, simples. Às vezes eu fico olhando assim nas minhas flores em casa, assim, será que essa flor aqui não dá para mim comer? Mas é assim, né, Maricela? A gente tem que saber direitinho se é comestível ou não é comestível. E depois o Wilson, com certeza, ele vai explicar para a gente direitinho a respeito do assunto. Só colocando, a gente tem que tomar muito cuidado. A gente fala da Panques, ela dá em vários lugares, mas a gente também tem que ter todo o cuidado na hora de colher e consumir, porque ela tem que estar num local adequado, ela tem que ser colhida desde de forma correta. Desde o cultivo, né? Desde o cultivo, né? Elas são riquíssimas, mas elas também têm os devidos cuidados. Exatamente. Algo mais que você queira deixar? Eu acho que agora, agradecer, né? Isso é importantíssimo, essa divulgação desse tema, né? E também levar esse conhecimento para as famílias. Maristela, um prazer te conhecer, que Deus te abençoe grandemente. Com certeza a gente vai se ver outras vezes. Com certeza, muito obrigada pela oportunidade. Eu já estou com o Wilson Fernandes, ele é biólogo, autor do projeto Cultivando Saúde, aqui do Colégio Agrícola. Teve uma pessoa, né? A Fátima Grelma, ela falou, Tamires, você tem que entrevistar, você tem que conversar com o Wilson. Ele tem um projeto maravilhoso. Obrigada, amiga. Valeu, viu? Já estou aqui. Tudo bem contigo, Wilson? Tudo ótimo, tudo ótimo. Então você é o biólogo. Você que entende das Panques. Trabalho com ela há alguns anos. A gente vem desenvolvendo já. Tempo? Já. A gente começou, na verdade, o trabalho em 2014, depois tivemos um intervalo entre 2016 a 2019 e voltamos novamente, e é já com esse projeto. Né? Esse projeto ele nasceu a priori no Parque das Aves, se estendeu depois para o 14º Batalhão, veio para o Colégio Agrícola e agora também está no CMEI Celeste Souto Maior. Na verdade, o projeto Cultivando Saúde é um projeto que envolve, é uma rede que envolve as instituições, seja do município, seja do estado, e a comunidade no entorno dessas instituições. Wilson, agora, há quanto tempo você, como biólogo, já cuida da Panque? Na verdade, assim, eu consumo ela particularmente desde 2012. Né? Eu tenho Ora Pronobis na minha casa, tenho o Taioba também, tenho o Major Gomes. Isso. Mas assim, com o projeto efetivamente, ele nasceu no dia 20 de março de 2020, no dia que a pandemia foi decretada oficial aqui em Foz do Iguaçu. O intuito desse projeto, na verdade, é agregar esses valores, tanto nutricionais e também dos bioativos, que são as defesas que a planta utiliza, para a gente agregar na alimentação nossa. Né, porque são vegetais que, como eles não foram cultivados ao longo de décadas, ou que saia, séculos e milênios, elas carregam uma característica original, principalmente de defesa. E esses bioativos, na maioria, são antioxidantes. Tão importante que a gente quase não está se alimentando ultimamente dessas substâncias. Então, por exemplo, nesse período agora que os surtos gripais ou os surtos virais estão cada vez mais frequentes, mais extensos também, e com o intervalo entre eles cada vez menor, o nosso sistema imunológico acaba ficando defasado, né? Acaba ficando mais enfraquecido. E essas plantas, com esses antioxidantes, com todo esse valor nutricional, seja minerais, proteínas, vitaminas, agregam, fortalece o sistema imunológico e aumenta também ele, preparando um pouco para receber surtos que não vão parar. Eles começaram com uma certa frequência e agora todos os anos, com as intempéries climáticas também, esses surtos vão ficar cada vez mais frequentes. Já estão mais frequentes e mais longos também. É verdade. Agora, para cultivar a Panque, por exemplo, tenho todos os cuidados especiais. Não é eu passar por um local e eu ver a flor lá, vou colher as flores, vou levar para casa e fazer uma salada ou coisa parecida. Tem todos os cuidados. Tem o cuidado de identificação. Quando a gente fala assim, eu não gosto de me referir a Panque como mato de comer. Não, ele é muito mais... Não é. É realmente uma planta muito mais... É muito rica, na verdade, comparado com as plantas tradicionais ou convencionais. São plantas com valor realmente muito mais elevado nutricionalmente e também de bioativos. Mas, assim, para se consumir, ela tem que se conhecer. Pode comer in natura?
não pode comer natura, tem que fazer um refogado, tem que fazer o que a gente chamava antigamente de branqueamento, que é um choque térmico, tem que fazer esse processo. A partir do momento que você sabe, conhece a planta, identifica a planta, sabe como utilizar, aí sim, você pode utilizar. Na dúvida, nunca consuma. Primeiramente, tem que conhecer o que é essa planta. Às vezes você fala assim, a gente confunde muito com relação à taioba e o inhame. E as pessoas, às vezes, podem fazer confusão e acabar se intoxicando. Então, a melhor maneira é, se eu tenho dúvida com relação a essa planta, procure um profissional antes de consumir. Às vezes, não é fácil encontrar um profissional para saber das coisas também, né? Eu sei, também diz assim, mas é por isso que assim, a gente prefere, assim, hoje, espalhar essas plantas para essas instituições, seja do município, seja do estado, e começar a fazer uma campanha, um trabalho, junto com os pais, com as crianças, com os pais, com os adultos, enfim, com toda a sociedade. Hoje, a punk não é só uma referência de questão nutricional, mas também de gastronômica, onde você pode fazer pratos maravilhosos, drinks maravilhosos, sucos maravilhosos com ela, com cores diferentes. Ou seja, você pode agregar o valor nutricional, pode agregar também o valor econômico para esses pratos também. O nosso objetivo lá na frente é transformar esse projeto em política pública. Mas lá na frente também, o nosso intuito do Cultivando Saúde é transformar Foz na capital das punk no Brasil. Ai, que lindo! Que bom, tomara a Deus que isso aconteça mesmo. Vocês irão acompanhar depois ali no final, talvez um vídeo ou dois, a respeito do o que a gente consegue fazer a caipirinha. Me chamou a atenção da caipirinha, gente. Eu gosto de uma caipirinha, né? Então, na verdade, sim. Aquela caipirinha que eu mandei a foto para vocês é feita com uma flor de um feijão chamado feijão borboleta, ou o nome científico é Clitoria ternata. Essa flor, na natureza, até o momento, é uma das únicas flores que possui um pigmento azul. Então, para a indústria alimentícia, por exemplo, é um grande desafio que eles querem hoje substituir o pigmento industrializado por um pigmento natural, ou seja, do artificial passar para o natural. Quando você pega a aquarela do amarelo ao vermelho, por exemplo, eu tenho logo aqui, do lado aqui, as capuchinhas. Vou só pegar rapidinho. Que são lindas, gente, mas são flor bonita. Olha só, olha que show. Então, assim, da aquarela, do amarelo para o vermelho, você consegue encontrar uma gama de plantas que fornecem esses pigmentos para dar essa coloração. No caso do azul da flor do feijão borboleta, não. É uma das únicas plantas que possui esse azul. E esse azul, na verdade, é uma antocianina, é um bioativo, é um antioxidante. Fantástico para o sistema imunológico. Ou seja, quando a gente fez aqui, eu mandei aquele vídeo para você do arroz dos Smurfs, da criançada, de uma forma lúdica, a criançada está comendo e chamando de arroz dos Smurfs. Para nós, aquele é um arroz enriquecido com muito antioxidante. No caso da caipirinha que ficou rosa, como o feijão borboleta ele interage com o pH ácido ou alcalino, quanto mais alcalino for, aquele azul vai para o verde esmeralda. E quanto mais ácido for, ele vai para o rosa. Então a caipirinha, como ele tem limão, vai jogar para o rosa porque é mais ácido. Tá? Gente, mas é surpreendente, surpreendente. Agora, essas flores aqui, capuchinhas, por exemplo, ela só dá flor ou ela dá algum fruto? Não, na verdade, sim. O que é comestível dessa capuchinha? A folha, o talo, as flores, raízes, sementes. Come tudo. Come tudo. E é uma planta extremamente rústica. Mas o mais importante para nós, assim, o de mega importância que a gente quer utilizar as flores é justamente pelos carotenoides que ela tem da visão. A gente chama planta da boa saúde dos olhos. Porque ela possui alguns carotenoides muito específicos para a visão. Para evitar principalmente, perdão, para prevenção da degeneração macular, ou seja, catarata. Nossa. Então, assim, por exemplo, essa amarela, ela tem um carotenoide que nós chamamos de zeaxantina, que hoje a maior fonte de zeaxantina do Brasil está no milho. Que tem 12, bom, é um número, eu vou falar para vocês, não se preocupem tanto, mas é 12 microgramas a cada grama. No caso da capuchinha amarela, ela vai ter 60 microgramas, ou seja, 5 vezes mais. E se você consegue desidratar ela na forma de liofilização, ela vai 20 vezes mais. Então, ou seja, por que a gente está tendo problema de saúde ocular com relação à degeneração macular? Porque a gente está desconhecendo. A gente tem um alimento que é extremamente fácil de cultivar, muito rústico, muito resiliente, muito resistente, que quase não necessita de cuidado no cultivo, porque uma vez que ela germinou e começou a crescer, ela não para mais. Então, ela vai começar a produzir a partir de maio e vai até o final de novembro, produzindo muita e muita flor. Um único pé pode chegar a produzir entre 20 a 25 flores todos os dias, desse intervalo de maio até dezembro, até final de novembro.
Eu vou para o comercial e eu volto já já. Vamos continuar, vamos falar mais um pouquinho a respeito, então, da punk, que é uma novidade. Abra uma poupança. Ouve, poupe a besta. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na nova clínica Dr. Augusto Legnani Neto, Oftavita, Hospital Oftalmológico, que agora nós estamos em novo endereço. Lembre-se, Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista e cirurgião. Também nós temos Dr. Paulo Igor Howen, que é especialista de retina, na cidade de Umuarama, no estado do Paraná. Para você agendar consultas, é só anotar o telefone que está no rodapé do vídeo. Oftavita, Hospital Oftalmológico na cidade de Umuarama. Venham e façam a sua consulta. Eu tenho hora pronobis em casa e eu gosto muito de comer todos os dias na salada. Eu coloco na galinhada, eu coloco até mesmo a macarronada. Eu gosto, eu coloco em tudo. E é muito gostoso de comer puro também. O que, que você tem para falar do hora pronobis? Na verdade, é uma das plantas mais estudadas, uma das punk, né, das plantas alimentícias não convencionais mais estudadas no momento. Já vem de alguns anos também. Aqui no sul do Brasil, a gente chama ela de uma punk, mas, por exemplo, em Minas Gerais já é uma hortaliça tradicional, porque é muito comum o pessoal encontrar em feiras e mercados também. Com relação ao hora pronobis, a gente tem ela como uma grande fonte de proteína. Mas uma das coisas mais importantes dela é o ácido fólico, principalmente para as mamães de primeira viagem também, para a gestação, para as crianças, justamente para a boa formação do tubo neural da criança. Na questão dos idosos, na prevenção de doença neurodegenerativa, que é o caso, por exemplo, do Alzheimer. Então, assim, é uma planta que é muito rica em vitamina A, vitamina C, também dos minerais fósforo, potássio, cálcio, que principalmente são excelentes para os ossos, muito ferro também, que é excelente para a anemia. E aí, falando do ácido fólico, é uma das plantas mais ricas nesse composto, nesse bioativo. Então, assim, se alimentar de hora pronobis não é uma questão mais de moda, mas sim de necessidade, justamente para fortalecer o sistema imunológico e, principalmente, sim, para as mamães em gestação, né, durante todo o período de gestação você pode utilizar a hora pronobis. Quantidade, gente, são sempre 5 folhinhas por dia. Não necessita mais do que isso. Pode ser num suco, pode ser um refogado, pode ser numa salada, pode ser na massa de um pão. Chá dá para fazer? Dá para fazer o chá também. Isso também. Mas o chá daí não desvaloriza ela? Qualquer beneficiamento que você for fazer com a planta, envolvendo temperatura, alguma coisa vai perder. Vai. Geralmente a gente costuma... Também acho que perde. Exato, perde sim. Mas o mais importante é que alguns compostos não se perdem. Né? No caso, por exemplo, dos carotenoides, das antocianinas, a perda é inexpressiva. A gente pode realmente perder um pouco da vitamina C? Pode. Mas em compensação também você tem outros compostos também. E no caso nosso, do nosso país, que ainda sofre de falta de saneamento básico, se você tem hora pronobis na sua casa, não tem saneamento básico, não consuma in natura. Sempre faz aquele que a gente as vovós falavam assim, um chuá na frigideira. Dá aquele choque térmico nela ali, dá um refogado nela, mistura no refogado, mistura numa massa, para que passe por um processo de temperatura e assim seja mais seguro de se alimentar com ela. Tá? Exatamente. Agora, vamos para algo assim que é bastante usado pelo povo, alecrim e boldo. Então, deixa eu ter uma coisa que eu preciso falar contigo também, Tamires, é que assim, o projeto com as plantas alimentícias não convencionais do Cultivando Saúde, ele não trabalha com planta medicinal. Não. Não. Só mesmo com a comestível. Só mesmo com a comestível. Toda planta alimentícia não convencional tem propriedade medicinal. Então, a gente costuma dizer assim, toda punk é medicinal, mas nem toda medicinal é punk. Só que o nosso trabalho, o foco principal é prevenção. E na prevenção envolve a alimentação. Então, particularmente, a gente não trabalha com planta medicinal. Daí, isso aí já é um outro departamento. É um outro departamento. A gente tem as plantas alimentícias não convencionais como alimento. Claro, a gente sabe que elas têm propriedades bioativas que são extremamente importantes na medicina. Só que a gente foca principalmente na
e única e exclusivamente na alimentação. Ótimo. Wilson, o que você gostaria de falar aí ainda, para a gente conversar mais com a pessoa aí? O que você gostaria de deixar para o pessoal que está acompanhando o nosso programa no dia de hoje? Eu gostaria sim, de uma reflexão, que as pessoas, que o período pós-pandêmico mexeu demais com todo mundo. Não foi só questão fisiológica, mas a questão psicológica também das pessoas. O organismo, o sistema imunológico baixou demais, estamos mais suscetíveis. Esses processos virais, esses surtos virais continuarão existindo, a gente sabe disso. Vão ser cada vez mais longos, cada vez mais intensos e intervalos entre eles cada vez menores. O que a gente pede é começar a repensar na questão da alimentação. Quando a gente fala das plantas alimentícias não convencionais, são plantas extremamente fáceis de cultivo. Não exige uma manutenção e cultivo como a gente faz com as hortaliças tradicionais. Então são plantas muito fáceis, mas extremamente ricas nutricionalmente falando e de bioativos. E tudo que a gente está precisando nesse momento, que vai precisar também, são plantas com esse poder nutricional. Não só questão nutricional, como de bioativo também. E uma coisa muito importante a todos também é que nós estamos vivendo por processo de intempéries climáticas. Essas plantas, elas têm uma resistência muito grande a essas intempéries climáticas, seja uma longa estiagem ou seja um excesso de chuva. Então essas plantas têm essa resistência. Por isso que cada vez mais essas plantas estão deixando de ser plantas do futuro e sim plantas atuais, plantas do presente, do momento. Exatamente. Wilson, um prazer muito grande te conhecer. Que Deus abençoe grandemente. A qualquer momento, nós estaremos retornando ao Colégio Agrícola aqui de Foz e fazendo mais matéria com isso, porque ele tem um conhecimento muito grande, né, com a PANC. E é isso que nós queremos, é levar conhecimento e levar também para vocês saúde. Pode deixar o seu recado e suas considerações. A gente agradece, obrigado mesmo, pessoal. Caso vocês quiserem ter mais alguma informação também, se de repente algum colégio tiver o interesse de fazer o cultivo com as punks também, a gente vai deixar o contato à disposição de vocês também, né, o nosso telefone, e chamem a gente, vamos fazer uma parceria. É importante isso. Sozinhos a gente não consegue caminhar muito longe, a gente precisa do coletivo, e é justamente o que o Colégio Agrícola está fazendo, que o CME Celeste do Souto Maior está fazendo também, é esse coletivo. Só está sendo possível cultivar essas punks e levar para a comunidade porque está havendo esse coletivo. Então, muito obrigado mesmo. Camila de Lima Braga, ela é professora aqui no Colégio Agrícola. Camila, você gosta da punk também? Gosto bastante. Eu sou formada na área de plantas, né? Sou engenheira agrônoma. E aqui eu leciono algumas disciplinas voltadas à parte de cultivo de plantas. E sempre a gente está mexendo com alguma punk por aí. E os alunos gostam? Os alunos, eles têm curiosidade, porque às vezes eles não entendem, né, que a gente fala que tal planta é comestível, né? Às vezes para eles passam despercebido. E eles se tornam curiosos com quando a gente tem algum contato assim, que mostra, come, eles ficam bem interessados. Os teus alunos aqui, de que idade? Eles têm a faixa de 16, 17 anos, que são alunos do segundo ano do ensino médio. São bastante curiosos. Sim. Come também? Sim. Eles gostam? Eles gostam, assim. Alguns têm um pouquinho de receio. Às vezes a gente já fez alguma colheita e fizeram alguma coisa de receitas na cozinha do colégio. Sente algum sabor um pouco mais diferente, amargo, né? Às vezes tem um pouco de receio, mas eles têm curiosidade, na verdade. Ótimo. Eu vou já dispensar aqui a Camila, porque ela tem que ir lá cuidar dos alunos. Prazer te conhecer, tá? Tá certo. Muito obrigada. Eu já estou com o coordenador do curso, Rinaldo Nishimura. E ele é coordenador do curso técnico aqui no Colégio Agrícola. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Você acertou a vida de chapéu, viu? Por que você não me avisou que tinha que vir de chapéu? Pois é, a gente sabe aqui, quando a gente dá muita aula a campo, que o sol aqui pega mesmo. Verdade. Então, o senhor é o coordenador do curso? Sim, do curso de técnico em agropecuária. E como que você vê essas hortaliças, punk, as comestíveis? Não, eu acho fundamental, né, que os alunos tenham acesso a esse conhecimento. Porque é um conteúdo que não está na grade curricular.
Né? Então eles têm aula de alface, eles têm aula de rúcula, de almeirão, de chicória, mas tem tantas plantas aqui que são naturais da região, que podem servir de alimento, né? E por serem da região, são adaptadas, então você não precisa ficar passando veneno, né? Porque elas são resistentes às pragas. Então, e as plantas estão aqui, né? A gente tropeça por elas, mas se a gente não treina o nosso olhar, a gente acaba passando e não dando o devido valor. E é verdade. O senhor recomenda para outras cidades, outros estados, até mesmo outros países que acompanham o programa da Tamires, o senhor recomenda as punks? Eu recomendo, né? Porque elas, por serem adaptadas, elas são riquíssimas em nutrientes, em vitaminas, em minerais, e elas estão aqui, né, gratuitamente, às vezes, dentro da casa da pessoa, né, no jardim, que ela poderia muito bem enriquecer a alimentação da própria família com esse alimento que é, ou é de custo zero ou um custo muito barato. O que que você já comeu, senhor Rinaldo? O que que você já comeu que você gostou muito? Olha, eu comi semana passada, até uma professora fez uma salada ali na sala dos professores e ela colocou uma flor, a capuchinha. E, nossa, deu super certo ali no mix de folhas que ela colocou, mais a capuchinha. Mas já comi outras plantas também. Eu recomendo que as pessoas experimentem. É isso aí. É isso que é importante, é comer. Bom, passou as considerações, o senhor gostaria de deixar um recadinho? Bom, as portas do Colégio Agrícola aqui em Foz do Iguaçu estão abertas para quem quiser conhecer o colégio, fica à vontade. Ver as plantas, as punks aqui no nosso, na nossa horta, as portas estão abertas. Obrigada, que Deus abençoe. Agora nós estamos um pouquinho mais para cima, porque nós falamos, o Wilson falou da taioba. E qual é a diferença da taioba com o inhame? Porque ele falou que tem uma taioba que não é venenosa e tem uma taioba que é diferenciada. E aqui eu estou, ó, tem uma fileira aqui de taioba, que é lindo, muito bonito mesmo. Aliás, gente, olha, é gostoso de andar por aqui tudo e a gente encontrar tantas novidades, tantos produtos que são comestíveis, que dá para pôr no bolo, que dá para pôr no pão. Eu lembro muito bem da batata cará que a minha mãe usava no pão de milho. Wilson, qual é a diferença, então, da taioba com inhame? Tá, vamos lá, então. Aqui eu tô com uma folha da taioba verdadeira, né? E a diferença principal dela é quando você começa a acompanhar o talo dela, né, ela vai subindo e quando ela chega na bifurcação, os lóbulos da folha são separados. A questão do inhame, não, essa parte aqui em cima ela é colada. Ah, aqui. Ela é colada. Ela é colada. Essa. Mas tem que prestar bem atenção. Muita atenção. Na verdade, a taioba é uma planta que não se come crua, de forma alguma. Ela tem que passar primeiro assim, como a gente faz, prepara a taioba, a gente retira a folha. E essas partes onde mostram aqui a nervura, todas essas nervuras, elas são são retiradas. Então, só usa a folha mesmo. Só usa a folha mesmo. Então, geralmente, as pessoas costumam rasgar aqui e deixar as nervuras. Uhum. A nervura destaca e com relação às folhas, a gente faz um processo rápido de branqueamento, que você joga na água bem quente e depois joga em cima da água gelada, né, que é muito comum a gente fazer isso, e depois faz o refogado dela. Quando as pessoas falam assim que quer comer um arroz com taioba, não joga a folha da taioba junto com o arroz, de jeito nenhum. Refoga-se a taioba. Quando está no processo de refogado, aí você coloca o arroz. Aí você pode comer seguramente. Porque o que acontece com a taioba é que ela tem muito oxalato de cálcio, ou ácido oxálico, que sobrecarrega os rins. E dá aquela coceira bem forte na garganta também. E pode... Tão forte que é. Tão forte que é. Só que a taioba, é importante frisar, que é uma planta extremamente importante para o intestino. Pela questão da parte de bioativos e de fibras dela. Ela mexe com a microbiota intestinal, enriquece essa microbiota também e faz com que o que você tem no teu intestino evacue e permaneça menos tempo. Isso, a ciência hoje já explica que cientificamente mesmo a taioba é um grande preventivo para câncer de cólon. Então, assim, é uma planta que a gente
que as pessoas mais antigas conhecem com muita facilidade, a gente consome muito ela. E o que a gente quer fazer, principalmente nas refeições de escolas, de creches também, é agregar ela junto com o feijão. Fica super cremoso, fica super delicioso também e aumenta potencialmente, principalmente, o valor nutricional dela e da fibra também. Viu só que bacana, gente? Quantas novidades. Eu estou aqui com as minhas flores comestíveis, já comi uma. E eu comi uma outra planta aqui, é uma salada, chama-se azedinha. Uma delícia, uma delícia. E eu estou com uma aqui, que é a tal da peixinho. É uma folha gordinha, peludinha, mas eu acho que eu vou perguntar para uma outra pessoa sobre essa. Por favor. Por favor, meu senhor, vem aqui. Vem aqui pertinho de mim. Vem. Ele não estava no script. Como que o senhor se chama? Eu, Natanael Duarte da Silva. Senhor Natanael, fica diferente lá para aquele cabeludo lá. Essa folha, segura a folha de peixinho. O que que dá para fazer com essa folha peixinho? Olha, antes a gente chamava ela de pulmonária, né? Pulmonária. Aí depois inventário da milanesa. A pessoa faz aquele... bate os ovos, né? O trigo. Faz a cobertura dela milanesa e frita ou assa. Melhor assar, é mais saudável, né? É, sim. Pois é. O senhor mexe muito com isso. Qual que é a sua função aqui no Colégio Agrícola? Olha, eu cheguei aqui no colégio, minha convivência, desde 1987. Para pensar o conhecimento desse homem. Eu vim da Amazônia, né? Aí, sem estudo, concluí meus estudos aqui. Entrei aqui em 87 como aluno. Em 95 comecei a trabalhar aqui no colégio. Estou até hoje. E só mexe com isso, com plantas? É, mas pecuária também, já mexi. É. Porque aqui é uma escola fazenda, a gente faz de tudo. Né? Então, e o senhor mora aqui? Não, eu moro aqui na Vila Holanda, mas tem uma casa em Santa Terezinha. É? Ah, então tá bom. Então, gente, essa pulmonária aqui, esse peixinho, é muito interessante também, é comestível. Então, dá para fazer o chá. Eu já estou levando aqui, ó, maço de flor, eu estou levando o peixinho. Chaguinha ou capuchinha? Chaguinha ou capuchinha? É. É capuchinha. É, hoje chama muito capuchinha, mas pode chamar chaguinha também. Que delicado o nominho dela, né? É, capuchinha, então ela pode comer a flor, né? Uhum. Que nem nós já comemos. Já comemos, eu já comi, uma delícia. Uma delícia. Uhum. Você encontra aquela joaninha no meio, mas você come também, é tempero. Agora, me diga uma coisa, você nunca levou um corridão de boi e de vaca aqui? Já. Esses tempos fiquei mais de ano. Esses tempos fiquei mais de ano com esse braço aqui, ó, coisa de vaca. Isso é arriscado. Um dia nós voltaremos aqui ao Colégio Agrícola, vamos conversar mais e o senhor vai passar os seus conhecimentos para o pessoal de casa, né? Para os pais, para as crianças prestam muita atenção sempre, né? No que é falado. Muito obrigada pelo teu carinho, eu peguei o senhor aqui meio... ele não queria falar, gente, agora, a gente estava planejando de voltar aqui e falar com ele. Mas eu não aguento também, ele tem que passar os conhecimentos, assim nós aprendemos cada vez mais. Muito obrigada pelo seu carinho e parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. E até a próxima. Até. E o programa da Tamires vai ficando por aqui, eu deixo meu beijo, meu abraço, muito obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Eu volto a qualquer momento com mais um programa da Tamires bem informativo. Hoje foi bacana mesmo. Foi do Colégio Agrícola de Foz do Iguaçu. Amei, gente, esse momento. Beijos e abraços, eu volto a qualquer momento com vocês.